Todo mundo tem sonhos, alguns mais simples que outros. Imagine um mundo... Aí, ó, você tentou clicar, não é nada, é só uma brincadeira, não vem me cancelar aí não, porque é só uma brincadeira, calmou, meu Deus. Seguinte, rapaziada, esse vídeo era pra eu postar ontem, dia 1, e ontem, dia 1, não teve vídeo porque... Eu estava fudendo! Esse vídeo aqui era o que tava no meu cronograma como prioridade, só que se eu postasse dia 1, ó, muitas pessoas irão achar que era mentira, né, 1º de abril, tudo mais, então eu preferi evitar, principalmente por ser um vídeo de Cersei 2. Enfim, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Guys, vídeo curto, só pra repassar aqui algumas informações que um jornalista trouxe, e essas informações, na minha visão, fazem muito sentido mesmo. Arseniy Kuminsky, jornalista bielorrusso que trabalha para Blix GG e CS.Modem, ele que escreve para esses sites, enfim. Ele fez o seguinte tweet: fontes. A Valve moverá o CSGO para Source 2 em breve. Renomeará para Counter-Strike e mudará terroristas e counter-terroristas para T e CTs. Além disso, a Source 2 trará atualização RTX para Dota 2 e CSGO, né, que será apenas CS. Ele disse mais, ó. Para os céticos... 1. As ferramentas da Source 2 Engine foram atualizadas recentemente pela primeira vez desde 2020. 2. A ferramenta ADJ Workshop tem esta linha, que ele colocou aqui na foto abaixo, com CSGO Import Map Terrain, né? Então, é. Dota 2 Spring Cleaning trouxe muitas novas linhas de código, incluindo as de Ray Trace. Então, indicando que aquela informação de Ray Tracing viria para o Dota e para o CSGO, e de que isso já estaria no CSGO. E 4. Em agosto, CSGO completa 10 anos. E aí voltamos para aquela informação que eu dei em um vídeo de 3 dias atrás, e a Valve, no Team Fortress 2, quando o jogo completou 10 anos, ela fez uma super atualização, e que o CSGO agora completa 10 anos. Então é a melhor data para uma atualização desse tamanho acontecer. E ele completa aqui, ó. Além disso, a última adição do CSGO, Lidia Zanotti, eu já vou, né, falar quem é Lidia Zanotti, seguiu recentemente alguns artistas da Source 2. Tudo pode ser uma síndrome de busca de significado oculto. Mas por que não? Todos nós não desejamos que isso aconteça? Exato. E Lidia Zanotti, pra quem não sabe, ela é uma artista 3D que trabalha pra Valve. Ela cria mapas e diversas outras coisas para a Valve aplicar no CSGO e outros jogos. E ela já trabalhou pra Riot no Valorant. Então, assim, quando ela foi pra Valve, muito se falou na época. E ela começou a seguir algumas pessoas que mexem com Source 2. O jornalista disse que tem fontes. Isso é questionável? Sim, ele não revelou as fontes. Bem que nenhum jornalista normalmente revela as fontes. Isso é normal. Porém, muita coisa que ele disse aqui tem sentido. Primeiro, mudar o nome do jogo de CSGO para Counter-Strike. Bem, eu já falei sobre isso no meu canal, no canal do Eu Vlogueiro. Estamos aqui no perfil oficial do CSGO. Olha a foto de capa. Counter-Strike. Isso já tá há alguns meses. Isso começou há cerca de 6, 7 meses, quando o Twitter oficial do CSGO simplesmente começou a twittar Counter-Strike. Só. E aí as pessoas começaram a twittar isso, e eles começaram a retweetar, reafirmando a palavra Counter-Strike, e é algo que até hoje não fez sentido nenhum. Ninguém entende. Lembrando que Counter-Strike, hoje, é uma franquia. E temos o Counter-Strike CS 1.3, acho que tem 1.3, né? CS 1.5, CS 1.6, Quantum Zero, Source, CSGO. E o Twitter oficial do CSGO, há tempos, estar tweetando Counter-Strike, colocar isso na foto de capa, até hoje não teve explicação, não teve sentido. É importante lembrar que a Valve usa muito o Twitter para dar spoilers de coisas que vão acontecer. Por exemplo, em dezembro de 2020, ela respondeu um tweet lá de um cara com um gif da música Welcome to the Jungle. Minutos depois, saiu a Operação Broken Fink, trouxe a skin, né, de M41S, Welcome to the Jungle. Ano passado, ela começou a tweetar emoji de tubarão, de mar, essas coisas. Saiu a Operação Riptide, a Operação Correntezas. Se eu for ficar citando tudo que a Valve já deu spoiler aqui no Twitter e depois aconteceu, ela tweetou algo do tipo: ah, imagina que engraçado você poder dropar granadas. Pouco tempo depois, os drops de granadas foram possíveis. Então, o nome do CSGO mudar para Counter-Strike, uma grande atualização do jogo, a Source 2, por exemplo, cara, faz muito sentido. Mudar o nome de terroristas e contra-terroristas para T e CTs, cara, mais possível ainda. Mais possível ainda. Ah, cachorro, mas hoje já fala o CT, hoje as pessoas já falam TR, a própria Valve fala sim, mas no jogo tá terroristas contra terroristas. Isso
no mundo de hoje pode ser zoado. É assim, óbvio. Ah, é frescura. É besteira. Realmente, pra marcas, as coisas funcionam um pouco diferente. Então é algo totalmente plausível. Então assim, o cara pode ter tweetado só metendo louco? Cara, pode. Isso sim pode ter acontecido. Só que quando você junta isso com todas as informações que vêm sendo vazadas recentemente, você não sabe de quais informações eu estou falando, assista o vídeo que eu postei 3 dias atrás. Cara, faz sentido, mano. Faz sentido. Faz muito sentido. Enfim, um vídeo curto aqui trazendo essas informações pra vocês. E pra finalizar, vou fazer uma brincadeira. Hoje à noite, entre 19 e 20 horas, né, entre 7 e 8 da noite, eu vou postar um vídeo no canal. Nesse vídeo vai ter um código escondido. Um código que vai aparecer em algum momento do vídeo. A primeira pessoa que achar esse código e mandar pra mim no Instagram vai ganhar uma faca. Uma navade. É uma navade? É uma faca simples? É. Mas eu tô pegando várias facas simples pra poder fazer esse tipo de desafio mais vezes. Então, ó, quero ver todo mundo aqui no canal à noite. Busca desse código. Primeiro que achar o código e mandar pra mim, ganha. Vai estar bem escondido, não vai ser fácil achar. Por isso que eu acho que todo mundo deveria tentar. A ordem de chegada não vai importar tanto. Mas é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Eu e eu ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal. Cosmo 37. Falou! Insane.gg, o melhor site para você multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 100% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, 30% de bônus.